Olá, amigos, de volta da mensagem do nosso patrocinador. Já estamos aqui agora com nossos entrevistados, que Mari, que está aqui ao nosso lado. Obrigado, Mari, por vir falar conosco aqui hoje em Sampa, mas ela é paulista, ela mora aqui, e com o Augusto, né? Obrigado você também, Augusto, Prazer. por nos receber aqui na sua casa, né? E preparar um prato tão gostoso que vai falar sobre o seu trabalho de finalização da sua universidade para a gente, né? O seu TCC, não é isso? Isso. Mari, eu quero que você fale para o nosso público telespectador. O que que fez você se interessar tanto por gastronomia? Na sua família, desde criança, você já tinha esse toque da gastronomia na sua casa? Então, quando eu era criança, não tinha mais crianças para brincar. Eu brincava com a minha bisavó. E aí a gente acabava brincando de cozinhar. Então foi aí que eu peguei o gosto pela cozinha, brincando de cozinhar. E pegou receitas dela? Ah, com certeza, tem várias receitas da Bisa. E mais receita salgada ou doce, Mário? Ela fazia bastante doce. De tarde a gente brincava, fazia bolinho, pudim, bolinho de pão. Nossa, é uma delícia. Você faz bolinho de pão? Faço bolo de pão, pudim de pão. Então, gente, eu acho que nós vamos ter que voltar aqui várias vezes, porque são muitas receitas que tem por aí, né? E você desde criancinha cozinhava, Mari? Desde criança. Não foi a primeira profissão que eu escolhi. A primeira profissão que eu escolhi foi a biologia, né? Eu sou bióloga também. E aí me desiludi um pouco com a profissão e aí acabei escolhendo essa profissão hoje. E se encontrou na gastronomia, né? Com certeza, né? Faz uma boa dupla com o Augusto aqui, não faz? Faça. Encontrei Augusto na faculdade e somos amigos de cozinha. Deus, ela se deu melhor em gastronomia do que em biologia, porque ela é uma excelente cozinheira. É verdade, né? Eu já tive a oportunidade em outras ocasiões de estar aqui. E, gente, temos uma nova entrevistada aqui também, olha só. A nossa princesa Briggs aqui, olha que linda, gente. Mostra ela aqui. A nossa princesa Briggs, olha. Que hoje já está com vestida a caráter, né? De para Páscoa, não é isso? Mas ela experimenta tudo. É, claro, é isso aí, ela é mestre em fazer isso. Tem um outro príncipe aqui também, o Otto, que daqui a pouco ele deve aparecer. Mas fala pra gente então, ela fazia mais doce só agora, porque você faz doce muito bem, né, Mari? Tanto que a Mari vai fazer um prato doce hoje pra gente. Qual vai ser, Mari? Fala pra gente qual vai ser a surpresa. Eu vou fazer uma tarte tartan, que é nada mais como se fosse uma torta invertida de maçã. É um Massa prato, verde. isso, de maçã verde. É um prato francês, mas é super simples de fazer em casa. Tartartan. É um nome francês, como eu falei para vocês, é uma coisa super legal, quando você fala um tartartan, e você vê que é um prato simples de ser feito. Ela vai mostrar isso para a gente. Agora, Augusto, eu também vou ficar mexendo aqui com vocês dois durante a entrevista. Por que que você resolveu fazer a gastronomia? Porque a sua família, eu conheço Augusto do Sul, Rio Grande do Sul, né? E nós já fomos falar algumas vezes na Terra da Cuca, de Rolante, né? Mas nós tentamos fazer um programa lá uma vez que, por uma série de problemas técnicos, né? Não ficou legal. Mas esse ano, se a gente voltar lá, vamos fazer um programa lá, né? Tem que ser feito. Aquele matambre é famoso, tem que ser filmado aquilo. Pois é, o Matambre, ele foi filmado, né? Mas eu acho que ele acabou se perdendo nas nuvens, eu não sei o que aconteceu. Mas enfim, o Matambre, a massa que é feita na casa. E aquele café da manhã, assim, simples, que tem lá, que é uma mesa quilométrica, né? É Do café da manhã. básico, básico, geralmente. Tudo feito em casa, né? A geleia, a chimia, né? A chimia, Isso. geleia, né? Chimia, minha mãe faz queijo, meu pai faz salames, tudo. É tudo feito em pão. Pão. Vários tipos de pães feitos em casa também. Pão podre, que a gente chama, né? Que é delicioso, né? Além dos salgadinhos, enfim, é um festival gastronômico lá que é uma loucura. E você também, desde criança, foi acostumado àquela convivência de cozinha, né, Augusto? Sim, também herança da minha avó, que cozinhava muito bem, e a minha mãe, que é de família italiana, então não tem como não cozinhar, né? Não cozinhar em família italiana é pecado capital. A massa é preparada em casa, gente. É uma verdadeira loucura isso, né? Tem uma coisa que ela faz com a massa que nunca ninguém viu. Sempre que eu faço, porque eu copio as receitas dela, né? Sempre que eu faço, que é o macarrão fritinho em cima do macarrão fresco. Eu já provei, gente. Eu já provei isso. Isso é uma coisa fantástica. Aliás, é impossível você voltar de lá sem uns quilinhos a mais, né? É impossível isso. Eu volto com muitos quilinhos a mais. Muitos, né? Não, sabe, é só um tempinho que a gente passa lá, uns 10 dias, você volta com uns quilinhos a mais, mas vale a pena, a gente queima isso depois, né? Agora eu queria que você falasse pra gente, Augusto, qual foi essa ideia que você teve
para a finalização da sua universidade lá de gastronomia, essa ideia que você teve do seu TCC. Por que que você juntou o que você tem, essa sua sensibilidade do seu trabalho, né, com a gastronomia? Bom, a ideia nasceu justamente de unir duas coisas que eu sou apaixonado, que são as fragrâncias, os perfumes. Eu trabalho com isso há mais de 20 anos, eu sou treinador de perfumes, e eu resolvi dar sabor para as fragrâncias. Então você, no meu TCC, vai experimentar o gosto da sua fragrância preferida. Deixa eu explicar melhor para o pessoal. Todo perfume tem uma composição, tem uma fórmula. Nessa fórmula entram flores, entra uma série de componentes para você fazer um perfume. E é uma coisa muito difícil, né? Porque cada departamento cuida de uma parte da fórmula de um perfume, né? Nada é feito em um lugar só. Cada um sabe, tem uma pessoa só que sabe a finalização do perfume, não é isso? O nariz é quem decide toda a fórmula da fragrância, certo? Muita gente participa da criação, mas o nariz é quem decide tudo sozinho. Eu vou perguntar ao Augusto aqui uma coisa. O prato que ele vai preparar hoje para a gente é de um perfume. Qual é o prato que você vai preparar hoje para a gente? Hoje eu vou preparar um ravioli de salmão com alcaparras e molho de trufas e alecrim. E aí você vai comparar com que perfume? Eu vou comparar com o Dolce & Gabbana, que tem alecrim na composição e que é uma fragrância onde o alecrim está bem presente. Vocês viram só que coisa interessante, né? O alecrim, na composição de um perfume, e ele fez essa comparação, né, do perfume com o prato. Você fez um prato também com bacalhau, que era de um perfume também. O de bacalhau, eu não lembro. Pimenta verde. Pimenta rosa. Pimenta rosa, é isso mesmo, desculpa. Pimenta rosa, era o Flair Musk, de Narciso Rodrigues. Exatamente. Que tem pimenta rosa na composição. Foi feito isso. E ficou maravilhoso, né? Eu provei também, gente, ficou uma coisa de louco. Então, como é que você teve essa ideia de unir o seu trabalho, que você é apaixonado, pela gastronomia também, que você também é apaixonado, né? Depois de trabalhar tantos anos com fragrâncias, sempre tive a vontade de fazer gastronomia, e agora consegui tempo e grana também, porque é um curso caro, né? Resolvi juntar as duas coisas no trabalho de conclusão. E é extremamente prazeroso, né, fazer esse tipo de coisa. E quantos pratos você vai ter que preparar para a finalização? São 20 pratos para escrever um livro no TCC. Você já escolheu esses 20 pratos? Já escolhi 15, já fiz 11, falta 9 ainda. Gente, você aprovou todos eles, né? Claro, né? Provei. E aprovou? Sim. Tem muita gente comendo meu TCC por aí. Olha só, gente. Eu só comi um TCC e gostaria de provar mais. O Mari, na sua finalização da sua universidade, você fez algum tipo de coisa diferente? Que comparação você fez na sua vida? Eu fiz o seguinte. Eu fiz 20 receitas também e elas foram baseadas em plantas que a gente normalmente não consome, mas elas podem ser consumidas. Só um minutinho. Mari, como ela falou anteriormente, se formou em biologia. E apesar de você não ter seguido essa carreira de bióloga, você conseguiu fazer esse comparativo, né? O que você fez? Eu já tinha alguns conhecimentos em botânica, né? E aí com uma facilidade de identificação de plantas. Então eu fui e peguei o que eu tinha de proximidade da minha casa e coisas que tinha na calçada mesmo, colhendo. Eu acabei colhendo algumas flores, capuchinha, que hoje está bem famoso em restaurantes, serralha, dente de leão. E aí eu ia montando algum prato que ele fizesse um destaque legal, assim. E aí coloquei aquilo no TCC. Sim, mas nem todas elas são comestíveis, né? Tem que tomar muito cuidado com isso, né? Tem que saber identificar certinho, pegar um livro, identificar e ver algumas variações, porque tem algumas que são tóxicas, então tem que tomar bem cuidado. E essa florzinha da abóbora que você falou? Da abóbora? Não. Você que falou? Isso, da flor de zucchini. Da flor de zucchini. Tá vendo? A flor de zucchini é... A flor de zucchini é uma coisa para ser comida de joelhos. Pois é, gente. Tem livros, inclusive, que falam isso, exato, né? Exato. Você não fez a flor de zucchini? Não, não. Como? Não comprei essa flor de zucchini. Não fez? Não. Flor, eu fiz hibisco. Que mais que eu fiz de flor? Mas assim, a milanesa como zucchini? Não, o hibisco ele foi com uma salada fresca. Foi uma coisa diferente.
Tem, achei jambu também, flor de jambu, aquela que adormece a língua. Então, fiz uma salada um pouquinho mais apimentada para combinar com o sabor do jambu. Foi isso, foi bem legal. E tem muita restrição quanto a se fazer uma salada e as pessoas aprovarem isso. As pessoas têm muita restrição quanto a isso ainda, não tem? Tem, com certeza. Tem um pouquinho de preconceito, na realidade, né? Eu expliquei ali de uma maneira mais prática, né, para a pessoa entender, porque livre é para uma pessoa mais leiga entender, né? Como ela poderia estar inserindo aquilo na alimentação, porque é coisa que a gente pega na rua, entendeu? Então, você não precisa nem comprar, não precisa gastar dinheiro com isso. Verdade, são dicas super práticas a respeito. Uma vez eu fiz uma matéria com a Betânia, com a Tânia, né? Betânia lá de Sapucaia, aliás, um grande beijo para o Beto e para a Tânia, esse restaurante. E Tânia me falou sobre sobre peixinho. Você conhece peixinho? Peixinho, eu fiz com um peixinho, peixinho da horta. Ela é uma folha, né? Ela é uma folha que ela tem um pelinho assim na sua superfície. E aí, se você empanar e fritar, ela fica com um gosto bem parecido com o de peixe frito mesmo. Exatamente, gente. Olha só, o peixinho, você precisa tirar o pelinho dela, não? Não, aquilo lá fica bem. Ó, você pode empanar, né? Aí, lógico que vai encobrir o pelo. É um pouco mais difícil para empanar porque não gruda direito, né? A farinha, nem a. Mas não muda nada o sabor. O Parece que fica assim, como um sabor exato de um filé de peixe, né? parece um filezinho de peixe frito. Olha, um filé de peixe frito, uma coisa da natureza que também é super simples de ter no seu jardim, né? Ou qualquer lugar que você passe tem um peixinho. É peixinho mesmo, conhecido. É peixinho da horta que a gente conhece. Peixinho da horta pelo formato que ela tem, Isso, né? até o formatinho dela que parece um peixinho. Você já teve isso lá no sul, ou algum lugar que você comeu peixinho? Não, eu vim conhecer peixinho aqui. Eu nunca tinha ouvido falar de peixinho. Isso, acho que no interior, isso é mais abundante, né? Coisa de Porque. interior mesmo. É coisa de interior, É né? coisa de interior. E porque surgem isso, enfim. Tanto que Tânia me falou a respeito. E o que foi mais difícil para você no término da sua universidade e o mais prazeroso? O mais difícil foi administrar tempo, na realidade, porque eu tinha que fazer o TCC, eu tinha estágio, eu tinha que estudar para a prova, que a cada 4 ou 8 dias, dependendo do módulo, eu tinha provas. Então, o que foi muito complicado foi arranjar tempo para conseguir fazer tudo de uma maneira que não ficasse tudo apertado. Isso foi o maior problema. E a minha felicidade foi realmente ter conseguido terminar aquilo no prazo que eu tinha estipulado na minha cabeça e me colar grau, tá tudo ótimo, agora tudo formado, tudo. Nenhum problema em vista. Foi Hoje em legal. dia você trabalha no ramo e está Trabalho. super feliz. Tô, nossa, super feliz. Meio de verdade. Augusto, quando você terminar, você vai continuar com as duas funções, tanto com os perfumes, que você ama, né? E é um universo fabuloso, sem dúvida nenhuma, que é um universo fabuloso. E a gastronomia, que também é outro universo fabuloso, né? E são dois universos que são duas paixões, então não tem como eu abandonar nenhuma delas. Por isso eu vou continuar com as duas coisas. Porque ambas são perfumadas. Um é o perfume, que é o perfume na realidade, e o perfume também que sai da cozinha é um negócio de louco, não Exato. É é não? um perfume ímpar, né? Não tem Não tem igual. o que Não, comparar. assim, cada um faz um perfume diferente. O seu perfume na cozinha, o da Mário, o que eu faço, cada um. Você pode fazer a mesma receita. É o que eu digo sempre. A mesma receita, cada um vai ter um toque diferente. É uma coisa muito engraçada isso. O que você prefere fazer? O doce ou o salgado? Bom, no TCC está sendo meio que um desafio fazer os salgados. Que eu acho que eu cozinho melhor salgados, mas eu gosto mais de fazer doces. Então eu estou pegando algumas receitas que têm muitos ingredientes que se usa em doce e transformando em salgado, que é uma coisa difícil. As fragrâncias tendem mais para o doce, porque, por exemplo, tem uma família olfativa chamada Gourmand. Então, Gourmand são todas as fragrâncias que dão, quando você experimenta a fragrância, você sente o cheiro e dá água na boca. Então, essas fragrâncias gourmands são transformadas em sobremesa instantaneamente. As outras que têm cravo, coentro, manjericão, aí sim, são mais fáceis para fazer as receitas salgadas. Pimenta, inclusive. Pimentas, várias pimentas, tem pelo menos 10 tipos de pimentas que se usam em perfumaria. É verdade, gente. Então, Mari, você prefere fazer salgado ou doce? Na realidade, depende do dia, mas eu gosto de fazer doce. Porque você. Ela é bipolar. Um dia ela é salgado, outro dia ela é doce. Mas ela arrasa em tudo.
Mas Mari arrasa em tudo. Gente, vamos fazer o seguinte agora, vamos chegar de papo, nós já batemos um bom papo, tanto com a Mari quanto o Augusto, e vamos agora para a cozinha, para preparar as maravilhas que o Augusto vai fazer. Uma, que vai ser o salgado, hoje vai ser? Vai ser o ravioli de salmão com alecrim e molho de trufas. Gente, demais. E Mari vai preparar? Uma tarte tartan de maçã verde. Nós já tínhamos falado isso, só para vocês se lembrarem o que nós vamos fazer lá daqui a pouquinho. Vamos lá, nós vamos chamar agora um breve comercial e já voltamos com vocês. Até já.